Bora, bora! Tá aí, que bacana, né? Um amigo aqui de... Qual paraíso, acho que a perna tá ali de Votuporanga. É, né? Eu não conhecia, não. Não conheço. Ele trabalha na mesma área que o irmão do Marrento. O irmão do Marrento também trabalha em usina. Gente, muito bacana. Eu achando que dei troca errada. Faz anos trabalhando numa usina. Marrento, era o nosso sonho, né? Marrento não dá conta, não, gente. Marrento só não é mandado embora daqui, que é ele que manda nele. Ainda. Tá? Vamos seguindo aqui, ó. Francisco! Que bacana, né? Operador de máquina. Tá passeando aí, né? Se fosse máquina de lavoura, eu ia confrontar com ele. É de cana. É de cana, eu É muito bacana o carinho do pessoal. Muito bacana mesmo. Sensacional. É, espetáculo. Aí, ganhamos o dia, né, Marrento? A equipe tava meio assim e tal, aí, ó. Daí ele gritou lá atrás. Eu falei, mas será que parou? Assim? Eu falei assim, não, uai. Daí ele continuou parado. Yes, vai, vamos ver. Ai, tá aqui. Ô, Marrento, ainda bem que você parou, né, cara? Porque, cara, né? Ainda bem que você parou, que você não seguiu. Você viu? Ele. Mó carinho aí pela gente. Não, aonde der pra parar, eu paro mesmo. Aí, tá, aí, tá? Vamos seguindo a nossa viajada, bora. E eu tava falando pra vocês, né, gente? Abacaxi, ó, top. Gostei do pessoal ali da banca, muito educado. Abacaxi pão. Pão mesmo. Aí. Por 5 conto e comprei 3. Por 10. Sim, tava barato, tava caro, mas não tá. Não tá. Abacaxizão bom. Batutão. Olha lá, ó. Batutão. Olha aí, ó. Tá mostrando pra vocês. Não, enche a mão. Tá vendo? Esse aí de 5 conto de 3? 3 por 10. Isso é 3 reais. É. Aí Marrento falou que você não comprou tudo 5. Marrento sempre mais olhudo. Mas tá bom. Aí, vamos seguindo aqui a nossa viagem. Bora, bora. Aqui, ó. Pessoal aqui da Udemit. Não, mas não é esse que jogaram. Não, não, não. Só faz um... É o pessoal aí. Oh, meu pai. Esse é o trecho que tá pior. Você viu que isso aqui foi uma empresa que veio aqui e jogou terra. Foi. Ali atrás estava escrito máquina na pista. Já ganhou, né? Para jogar terra. Ganhou a licitação para jogar terra. Tá aí. Vê se vai dar conta do que é desse. E nem jogou nunca. Tá ruim, mas tá bom. Siga. Já estamos por cá. Esse caminho aqui, duas. Quase 2 horas para fazer, entrando lá na Piraca. Saindo aqui, quebra-mola, né? É quase 2 horas, mas tá bom, tudo dentro de Esparão. Já vamos pegar aqui a BR. Vai pegar ela não, vamos seguir nela. Tá aí. Agora vai, seguindo aqui, focado. Aqui, ó, esse caminhão que tá aqui na nossa frente, ó, ele é de um frigorífico de peixe, lá da região nossa. Aí, ó, tá vendo? Levando os peixes, olha como é que tá vindo longe os peixes, tá? Filézinho de tilápia. Aí. Coisa boa, né? Produtividade. Aí. Bora, bora. Sei, meus amigos, demos uma parada aqui para cuidar do almoço, também para arrumar a mangueira do ar ali do Apolo. Daqui a pouco nós vamos seguir viagem. Tá aí, tudo dentro dos parâmetros, tá? Aqui não tem como empurrar depois ela no lugar, não tem espaço. Já devia ter, o problema é que os trem vai quebrando, ele vai emendando, vai quebrando, vai emendando. Uhum. Aqui, vai nessa daqui? A mangueira do ar ali. Vazando, essa do meio aqui. Tá demorando para encher o balão do Apolo. Aí o Marrento vai trocar. Passamos aqui no Guedes. Aqui no posto Pichilau, tá? Esse menino aqui é especializado. Ele era lá de Cuiabá, mas ele veio para cá, montou o negócio. Tem uma clientela ali. É isso aí.
estamos aqui fazendo o serviço. E a gente já almoçou e ele tá vendo ali a mangueira de ar, que tava vazando muito rápido o ar do Apolo. Aí a gente parou aqui, tá? Esse rapaz aqui, ele já fez serviço na Amarela, não sei se vocês lembram. Ele é de Cuiabá, né? Ele trabalha muito bem, fica aqui no posto Pichilau, tá? Muito top, recomendo, viu? De ar, ele entende tudo. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Olha lá, esse aqui, ó. É o Guedes, tá? Top mesmo, recomendo. Se tiver com problema de ar, estiver passando aqui, ó, bora pra cá, porque ele é o cara, tá bom? Bora, bora. Seguindo aqui. A Paula agradece, agora ele tá respirando melhor, né? Né, Pedro? Hã? Tava passando muito rápido o ar do Apolo. Demorava muito pra encher. E uma gente tinha descobrido já o que era, que era uma mangueira. Ô, lugarzinho difícil. Cheia de emenda. Cheia de emenda, a gente já secou logo, ah, é aquela mangueira. Pronto. Quando é assim, o problema é fácil. Você chega, né? Para com esse negócio de emenda. Gente, emenda é só para tirar do prego. Emenda é só para tirar do prego. Chegou no local, tem que pôr a mangueira inteira. Não é isso, prego? Ah, depois emenda, toca pra cima da mão. Aí, ó. Tá? Ainda mais para ar. É uma pressão danada, né? Aí já arrumou. Agora, um instantinho encheu e o Apolo agradece. Tá vendo? Problemas pequenos, soluções pequenas. E vamos seguindo aqui, ó. Hoje tá ventando bastante, tá fresco, tá um solzinho assim, tá bom pra viajar. E nós estamos a 200 km de Recife, né? Na expectativa aqui da primeira carregada do ano, né? Não é isso, mãe? A Rafaela e o Léo já tá lá na primeira, viu? Já. Tá aí. Mas tá aqui na terra dela e ela tá lá. São Paulo. Tá aí. Bacana. Bora, bora. As obras estão aqui, né? Acho que eles estão finalizando ela. Eu acho. Ou não. Até dar uma próxima chuva. Olha ali. O solo aqui é muito fofo. Pois é, o solo aqui é fofo e eles não têm uma engenharia boa para fazer. Você não viu lá atrás, lá? Aquele buraco, aquela cratera lá? Eles não acabou de arrumar aquela cratera? Logo que nós saímos lá. Acabou de arrumar do lado e tá saindo uma cratera. Pois é. Buraco que quase cabe uma carreta. É complicado. Palmares. Tá aí, atacadão lá, balançando na bandeira brasileira. E o Apolo olha, né, chega a dar até uma, né, uma paradinha aqui, uma diminuída, mas Marrento não, só olha pra lá, não vai parar não. Seguindo. Aí, Apolo, não é hoje que você vai parar ali, não. Seguindo aqui a viajar. Água preta, barreiros, tudo por aqui, ó. Quando o eixão de água aqui, Palmares, nós passou ali. Aí podia passar por ali, né? Eu acho que ali pega um pouco o litoral ali no Maceió, né, Pedro? É isso? Vou passar pra sair da cidade. Tá? Aí, ó. Tá movimentada a cidade. Até que o pessoal voltou pra trabalhar, né? Tem uns aí.
ainda na viajada. Tem uns que estão começando as férias agora. E é assim. Seguindo. Olha, aqui no Posto Federal, tá? Mas a gente colocou R$50. R$50 para fazer o cadastro, mas a gente já tinha o cadastro e não sabia. Aí você pôs R$50 e você dorme aqui à noite, tá? Põe em diesel e dorme e faz seu cadastro. É tipo ponto, entendeu? Aí estamos aqui, ó. Fizemos uma janta top, eu e o Marrento. Muito top, jantamos. Marrento já tomou banho. E agora eu vou tomar meu banho, tá? É muito bacana aqui o Posto Federal, gente. Muito bacana. Então você põe R$50, você passa a noite. Então quer dizer que você não paga, você põe em diesel, entendeu? E ali é o banheiro, tá? Masculino, feminino, tem a salinha ali pro pessoal ficar. É muito bacana mesmo. E até que tem bastante carro aqui hoje, viu? Até que tem. E aí amanhã cedo a gente segue viagem lá pra Recife. É isso aí. Bora, bora. E já estamos chegando aqui. Fala bom dia, Marrento. Bom dia. Já estamos chegando aqui em Recife. Hoje a equipe levantou cedo. Ainda é cedo, apesar do sol estar assim quente, né? Tá todo aí sorridente com a gente, mas é cedo ainda. Vamos seguindo lá. O movimento aqui também está grande, da BR. Os chapas já estão aí perguntando se tem carga. Olha, está vazio. Nós estamos querendo é carregar. Daí. Bora, amor. E já estamos aqui. Tá uma loucura, uma loucura. Farol tá aberto, pessoal. O farol tá fechado. Aí, ó. É uma loucura. Quando o farol tá fechado, tá liberado. Olha. Dirigir na cidade é complicado. Continua passando. É complicado. Parece que tá pior. Não sei. Tá difícil. Se todo mundo colaborasse, era outra coisa. Era outro mito. Amigos aqui do Zito, do Ricardo, do David, do Jailson, da Ana. E já estamos aqui de novo. Bora encher esse baú. O Marrento quer carregar. E eu também. Bora, bora. E já estamos chegando aqui, ó. Bastante caminhão ali que eu tô vendo. Ai. É isso aí, meus amigos. Estamos aqui já encostadinho aqui na doca. A Marlene foi lá levar os documentos. Já vamos carregar, tá? Daqui a pouquinho eu conto pra vocês pra onde é que a gente vai. E aqui tá um sol pra cada um. Tá aí. Estamos aqui, ó. É? Bora carregar. Bora carregar. Primeira carregada aí do ano. É isso aí. Bora, bora. É isso aí, meus amigos. Aqui pegou só uma parte aqui da mercadoria. E a equipe agora vai seguindo. Vamos ter que ir lá em Moreno carregar. Achei que ia carregar tudo aqui, mas... pode. Já pode virar. É, mas não carregou não. Vamos lá para Moreno. A gente veio aqui, pegou as etiquetas, ó, pegou o lado e nós vamos para lá. É isso aí. Bora, bora. Aí, olha.
que eu percebi é que tem bastante caminhão aqui e o pessoal tá com a família, tá? Eu vi as cristais sentadas lá na salinha, afastadinha lá, estão aqui com a família. Final de ano já falei, né? O pessoal viaja com a família. Tá aí. Tem pessoal que mora aqui, ó. Eles deixam aqui o baú e vai pra casa. E é assim. E foi rápido, foi ligeiro ali. A carregada. Não é nem 9 horas, né, Preto? Não carregou tudo. Tá aí. Bora lá. Olha aí. É, já deu ruim aqui, ó. Deu umas batidas, umas encostadas. E olha o que virou o trânsito. Olha o que virou o trânsito. Tá aí. Chegamos, eu acho que uma reta já vai entrar. Sei não. Tô achando que vai ser ligeiro. Tá lá, ó. Uma reta mal chegou e já tá entrando. Vai entrar, eu vou esperar ele. Ah, tá lá comendo um abacaxizinho. Uma delícia esse abacaxi, viu? De Arapiraca. Uma delícia, viu, meus amigos? Tá aí. E vamos encher o baú, tá? Olha. Encheu o baú ali e eu vou falar uma coisa pra vocês. Tá lá, ó. Marrento indo lá. Falar uma coisa pra vocês. É bastante entrega, viu? Bastante entrega mesmo. Olha, devido à falta de carga, né? Começo do ano. Eu espero que seja só no começo do ano. Temos bastante entrega, viu? Esse baú, coisa que a avó já pedia. Um baú só desse aí, uma carreta só, uma carregada só dessa. São várias entregas. Depois que o marrento carregar ali, aí eu vou ver certinho. E vou falar pra vocês pra onde é que nós vamos. E é claro, essa é a viagem da gente voltar. Da gente voltar pra casa, né? Depois de um ano e um mês, a gente vai regressar. É isso aí. Tô muito ansiosa mesmo. E bora, bora. É isso aí, meus amigos. O marrento tá demorando hoje pra sair de lá. Tá carregando lá ainda, não saiu, tá? Tá lá ainda. E... aproveitando aqui, falar para os amigos que a Lia apareceu, né? Deu o endereço dela, a Lia. O José Augusto, também do Rio de Janeiro, apareceu. E o Fernando apareceu. Mas, Fernando, você não colocou seu endereço, você não entrou em contato comigo pelo WhatsApp. Fala para mim, Fernando, seu endereço para mim mandar para você, que você foi um dos ganhadores do sorteio aí, do sorteio especial do Natal, né? Fala aí para mim, tá? E olha... Lia e José Augusto, tá tudo arrumadinho já, só falta eu colocar no correio, tá, gente? Só falta eu colocar, eu peço até desculpa aí pra vocês que eu não ter colocado ainda, mas tá uma correria, né, eu e o Marrento, mas vai chegar aí na casa de vocês, tá? E é isso aí, meus amigos, bacana, joia. E vamos aguardar, né, aguardar o Marrento aqui, carregado, pra gente seguir viagem. E se Deus quiser, vai ser uma viagem abençoada, se Deus quiser. E eu quero que todos vocês vão com a gente.
E logo que uma gente sair, eu falo para vocês, para onde é que a gente vai. Bora, bora.